Fala galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui em mais um vídeo. E agora galera, já está instalado aqui o PhotoPrint. Opa! É programa vitalício, né? Esse é o PhotoPrint, o programa de RIP dela. É. E o Printer Manager, que acompanha o PhotoPrint, mas ele você só usa para origem só, né? Sim. Esse aqui. Esse é para que é? Você só vai olhar nele quantos metros que está fazendo. Quadrado, e aqui você vai colocar a origem. Todas essas funções aqui em cima é a mesma que você tem no painel, e aqui já é tudo pré-definição salva nossa, não mexe. Então, basicamente, é tipo, parado. É, esse daí é tipo onde está também o padrão de cores lá? Não, é no PhotoPrint. Aqui ele só vai ficar assim, você só vai mudar na origem, porque aqui no menu tem algumas funções técnicas que a gente que mexe. Tá, então a gente não usa esse daí. Esse é só tem que estar aqui para ela rodar. Tá. Se você não abrir o programa, não roda. Agora o que você vai usar é esse aqui. Esse aqui é onde você puxa os trabalhos, rifa. Eu mando o PDF aí. Exato. Primeiro você joga numa pasta, aí depois você puxa. Sim. Né, aqui eu já deixei um serviço aqui feito. No teste meu. A gente seleciona as passadas aqui. Coloquei 4 passes certinho, até 1,27. E esse arquivo está em imagem. É, ele já é um arquivo nosso já em CMYK e RGB direto da SAI, do software. Tá. Agora a gente for pegar a imagem no Google, aí vou ter que tratar, dependendo da imagem fica boa. Sim. Aqui já é uma arte toda tratada, tá. Já, realmente para teste. Entendi. Aí galera, a bicha tá ligada. É, o secador já ligou? É só as pulas, né? Acho que é. Só liga esse daí, só pra gente ver o... É. Só pra gente ver. Só mostrar o cheiro. Nossa, acende mesmo. Meu irmão, tá vermelho aqui. É. Bom, mais vermelho que isso aqui vai ficar, né? Ela vai esquentando aí, eu já coloquei no máximo. Agora é o tempo dela. Não sei se quente passar aqui. É, já tá quente aqui. Bom, mas aqui isso não vai ficar, né? Tá bem vermelho ela já. Ela vai subindo. A cor é padrão, né? Depois que esquenta, mas a temperatura não vai. Tá, pode desligar então. Você é doido, você puxa 1.800 watts, irmão? É, isso aqui é. Você tá doido? Parece que tá pegando fogo, né? É, tá um cheiro de queimado. É. Oh, ah, os cooler. Os cooler estão ligados aqui, os cooler. Não dá nem pra ver a ventoinha mais. Deixa eu desligar os cooler. É, o recombinador. Cadê? Ah, aqui, ó. Os dois lados. Coloquei um tubete aqui, mas é pequeno, galera. É. Dois motores. Ai, cara. E agora nós vamos ver. Ah, ele já colocou a capinha na cabeça. Ah, e a capinha na placa também. Tem uma plaquinha. Tem uma carenagem na placa também. É que eu vi que tava aqui em cima. Eu fiquei pensando qual que é da cabeça, qual que é da placa. Eu vi. É, não. Vai meter um adesivinho safado aqui, você acha que não? Todos colocam. Logo da empresa. É. Tá legal. Chupa Bala House. É isso aí. Bom, mandar um arquivinho aqui pra teste. Vamos ver como é que fica a impressão. Primeira impressão da máquina. Aí, ó. Natália vai ver o trem imprimindo. Né, amor? Natália tá plena. É que a Natália tá com essa cara aqui. Ela tá pensando que ela tem um monte de coisa pra fazer. E hoje a gente vai parar a noite. Aí, começou. Quatro passes quatro aí? Passado. Na alinhada já, só dá pra olhar. Lembrando que isso aqui é um adesivo promocional, né? Percebe. Dependendo da qualidade do adesivo, fica ainda mais top. Ah, por exemplo, se eu passar o dedo agora, galera, sai tudo. Desculpa, mano.
Esbarrei aqui na Natália, galera. É. Ah, a fonte tamanho 6 ali. Tá falando? É, ó. Gostou do cheiro? Mas não é forte, cara. Ah, ele tinta que você não vai ficar na sala. Principalmente já tá às 13h20, grande formato aí, ela é pesada. Ah, essa aqui não é forte, não. É, sim, é forte, mas. A gente tem uma D14 lá que você não vai ficar na sala. Qual que é? D14, é uma tinta para impressão de grande formato. Aham, para. Ah, industrial aí. Não, aqui tá tranquilo. A Natália vai ficar muito louca com esse cheiro aí. Olha, tá molhado lá, galera. Tem. Que lá. Vai soltar uma arte safada aí pra nós? Vai pegar aí no Google? Ah, eu já tenho, mas. Pronto. O computador ficou com a criança, instala um monte de joguinho aí. Eu vi. Tá Steam aí. Aparecer, né? Ele vai parar teu WhatsApp aí. E aí, galera? Fala aí nos comentários o que vocês estão achando aí da qualidade da impressão. Uma mulher jogando água na cara. Um raio. Metade da cabeça da. Como chama essa aqui? A Branca de Neve. Metade da cabeça da Branca de Neve. Parece a Branca de Neve. Parece. A florestinha aqui safada. Já secou já? Acho que não, né? Pode pôr a mão já? Ah, já secou. Aí, ó. Aqui já daria pra pôr na máquina de corte? É bom esperar, né? É bom esperar um pouquinho. Fala que se você não espera, ele. Ele solta, né? Vai soltar tudo, aí escolhe lá. É. Já pegou lá? Já foi embora? Aqui, ó. No fundo preto já não pega tão legal, né? As letras. É, depende a carga de tinta e o tamanho da letra, né? É. Mas aqui ele também tá todo calçado, né? Ele tá muito legal. É. Bom, vai soltar lá. Teste de cores. Já vou até ver como que ele faz pra. Depois eu vou. Vai ensinar, né? É, galera. O homem almoçou picanha. Picanha que é mais. É angus. Eu não sei como que fala, nem aquelas carnes lá. É isso aí, galera. É, a gente tá aqui, você tá aqui desde as. Cheguei 10 horas, mais ou menos. É, umas 10 horas. 10 e pouquinho. 10 e meia você chegou, ó. Já são 3 e 10, galera. Quando for instalar, ó, tem que separar um dia pra isso, viu, pessoal? O negócio aqui é complexo, mano. Mas tem uns BIOS no caminho, né? Tipo assim, esse notebook aqui só tem entrada 3.0.
E a máquina só reconhece 2.0, né? Aí tem que dar uma chipada ali no computador. É um trabalhinho a mais. Tinha que ser pra um leão safado aí pra nós ver. Não, mas tem como pegar o lugar. Assim que ficou bom também. É bom. Você tá criando tudo um monte num negócio só? É, eu vou definir as passadas que eu quero aqui, pra botar o tamanho do material. Ih, galera, merchandise aqui, ó. Olha os capas de merchandise aqui. Ah, vou cobrar o jabá aí, hein? Não, mano. E aí, ó. Olha lá, o aterramento de estática da máquina tá lá, esse fio verde. Esse aqui é a estática da energia, o aterramento da energia. E esse aqui é o aterramento da máquina. Aí, ó, as tintas estão aqui, desceram tudo certinho. E aí, Bernardo? Gostou da impressora? Hã? O que ele falou? É uma mânica. Uma mânica? E ele quer banar desse bem grandona mânica pra colar ali naquela parede do outro lado. É. O que ele gosta? O que você gosta, Bê? Que você quer que imprime? O que você gosta? Ele perguntou. Vai sair o Homem-Aranha. Ah, o Homem-Aranha ele gosta. Ah, o Homem-Aranha ele gosta, hein? Ele gosta, né, Bê? É isso aí. Bom, a hora que for imprimir, eu vou. Achei que o cara ia ser rápido no bagulho, mano. Eu nem cortei. Isso é tigre, pô. O cara só não manda ele tomar no olho da goiaba porque ele é educado. Eu tô te enchendo o saco. Ele só tá fazendo isso porque eu tolerei algumas flatulências. Tô zoando. Não, era a trombeta, irmão. Eram as trombetas. É isso aí. Ah, eu até achei ela rápida, mano. Eu achei que ela era devagar. Vamos pôr tudo que dá nela? A melhor resolução possível? Melhor resolução? É. Seis passados. Mas em quatro aqui já é bom. Então você vai rodar dia a dia. É. Quatro passados. Então vai, mata quatro, vai. É mais rápido também. Mas as outras passadas eu faço nos outros vídeos. É, vamos rodar em tudo, questão. 4, 6, rodar unidirecional também. Por exemplo, o unidirecional até isso aqui sai, né? Sai, tranquilo. Esse escritinho aqui que nem. Amanhã vai sair o ar-condicionado novo. Natália tá. A tarde tá agonizando. Pode esperar aí agora, retorno e já mandou aqui. Beleza. E a rollerzinha, tá aprovada? Tomou uma roller. É que aqui a gente não toma coca, né, galera? A gente toma roller. Aí pra galera que não conhece a roller, eu vou mostrar a roller pra vocês, ó. A roller aqui é da nossa região. Ó, essa aqui, galera. Essa aqui é a braba. Eu gosto mais disso aqui do que de coca, galera. É. A coca mudou a. Não, a De Vito não dá mais. Eu falo que o Ed é americano, né? Aí lá a gente fala uma esportiva. A esportiva? É, esportiva. A cera de americana? É, Santa Bárbara do Oeste, né?
Ah, tem gente da... Tem gente que é Santa Bárbara do Oeste que acompanha o canal. O japonês de Santa Bárbara do Oeste. É, tinha uma distribuidora evangélica lá, meu pai ia lá buscar uns materiais pra igreja. Né? Coisa pra devocional, aquelas coisas, livro, CD, mascote lá pra, pras crianças, fantoche, aquelas coisas e tal. Bom. Ah, então. É. Bom, vai soltar aí, galera. A hora que soltar eu volto. A galera começou aqui. Em quatro passadas. Aqui vai grande, hein? Sujeira na mídia? É. Aí se junta até ele na cabeça e já começa a riscar. Ah, tá. Ah, por isso que tem um rodinho ali pra limpar a cabeça. Mesmo com o rodinho, ainda fica no espelho, porque ele não consegue tirar. Aí o que você faz? Você vai fazer a limpeza lá no espelho com o internet, né? Sim. Solvente, quando estiver riscando assim. É. Normalmente gruda pelinho de lona, né? Aí ela começa a riscar. Olha aí, galera. Dá pra vender uns quadros grandes agora, hein? Bom, galera, vou dar um corte aqui. Na próxima impressão eu já volto. Aí, galera, acabou aqui praticamente o tigre e a lua aqui. Vou atender esse aqui pro coloridinho do Homem-Aranha. Sabe o que acontece, galera? Tá acabando meus minutos de filmagem aqui. Eu vou ter que dar umas pausadas pra caber tudo num vídeo só. Então eu já volto aí. Olha aí, galera. Até que tá indo rápido, mano. O Thales falou que ela imprime em média de 15 metros hora. Tranquilo. É, ali tá em Itaia pra fazer isso aí. A gente tá de 12 a 15. Aham. Uhum. Sim. Aí ficou da hora o Homem-Aranha, hein? Ficou da hora. Tá dando uma leve sujadinha nele, né? É, bem no limite da quente, né? Uhum. Beleza. Aqui vai sair umas. Sai uma Ferrari ali? Então, adesivo pequeno, ela roda normal. De boa. Aqui vai. Aí, galera. Aqui a Ferrari. Essa marca saiu. Por conta da mídia, ó, ela vem aqui, vem até aqui assim, ó. Então a lona, o adesivo tá com um belzinho, porque é um adesivo promocional, né? O pessoal tem muita dificuldade de tirar no vermelho legal também. Olha, ela só, agora só imprimindo ali porque ela só não tá imprimindo lá. É, ela tem esse esqueminha aí também que ajuda. Agora ela voltou pra lá. Ela faz só. É, legal, hein? Dá mais uma paradinha aqui. Aí, galera, aqui pra finalizar o vídeo, logo aqui da Plotters. Quero agradecer demais aí. Vamos com todo mundo pra cima. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu aguardo vocês para o próximo vídeo do canal. Falou!